Olá, pessoal! Vamos lá para a nossa aula de segunda-feira de matemática, tá? Livro didático, nós vamos começar lá na página 37, porque nós vamos entendendo o raciocínio da atividade que vem a seguir, tá bom? Então, só vamos relembrar ali que vocês já fizeram a página 37, tá? A professora vai usar o livro didático da prof aqui, mostrando para vocês, que vai ficar mais fácil vocês entenderem nesse momento o que nós vamos ter que fazer, combinado? Então vamos lá. Mara está pintando um quadrado formado por 144 quadradinhos. Qual o formato das figuras que ela vai pintar? Nós já descobrimos que é um quadrado, então marcou o X já. Ela já pintou 92 quadradinhos. Nós também já descobrimos que ela pintou mais da metade dos quadradinhos que estão aqui. E agora nós vamos entender como que ela fez para descobrir quantos quadradinhos ainda ela precisa pintar, tá? Então, ela poderia contar de um a um, ou poderia fazer do jeito que a prof vai mostrar agora, certo? Página 38. Quantos quadradinhos ainda faltam para a Mara completar o quadrado? Vamos usar as figurinhas do material dourado para responder. Acompanhe. As figuras abaixo mostram o total de quadradinhos que Mara vai pintar: uma centena, quatro dezenas e quatro unidades. Para tirar desse total os 92 quadradinhos que Mara já pintou, o que precisamos fazer? Se você pensou em trocar a placa por 10 barrinhas, acertou. Então, olha só, nós vamos trocar aqui, olha a troca que fizemos. Pegamos uma centena e trocamos por 10 dezenas, tá? Agora, vocês vão, nessas peças aqui abaixo, vocês vão marcar um X. As figuras que mostram os 92 quadradinhos que já foram pintados por Mara. Então, vocês vão fazer um X aqui, ó, em 9 dezenas e 2 unidades. E aí, contar o que ficou sem marcar X. Então, ficou 5 dezenas e 2 unidades, né? Que é 52. Então, vocês vão completar aqui o espaço. Faltam pintar 52 quadradinhos. Tá? Página 39, lápis na mão. Um pica-pau de topete vermelho pesa 220 gramas. Um pardal doméstico pesa 30 gramas. Imagine que cada cubinho do material dourado vale 1 grama, cada barrinha vale 10 gramas e cada placa vai valer 100 gramas, tá? Então, vocês vão lá no material de apoio, vai destacar as peças do material dourado e colar representando o peso de cada passarinho. Então, vocês vão colar no pica-pau do topete vermelho 2 centenas e 2 dezenas, que dá 220. E no pardal doméstico, 3 dezenas, que dá 30, certo? Agora, a prof quer saber a diferença entre os pesos dos passarinhos. Para isso, nós vamos fazer uma subtração. Então, preste atenção, porque aqui nós vamos fazer uma troca para conseguir calcular a diferença. Então, vocês vão colar uma centena e trocar uma centena por 10 dezenas, tá? Então, vocês vão trocar. Então, daí, vocês vão colar aqui, ó, 10 dezenas, tá? 10 barrinhas. E mais as duas que estavam ali, que já tinha aqui dos 20, certo? Então, você vai colar uma centena, 10 dezenas e depois mais 2 dezenas, certo? Aí você vai riscar, certo? Então, nós temos que tirar 30, que é o peso do pardal doméstico. Então, você vai riscar 3 dezenas. O que sobrou? Uma centena. E, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 9 dezenas. 100 mais 90, 190. Então, você vai completar aqui a resposta. A diferença entre o peso dos passarinhos é de 190 gramas, tá? Página 40. Vamos aqui agora com a Ana. A Ana tinha 453 bolinhas de gude em uma caixa, mas deixou algumas caírem no chão. Eu quero que vocês contem de 10 em 10 as bolinhas espalhadas e formem grupos. Então, contou 10, círculo, igual como está aqui no livro da prof, tá?
Aí você vai responder: quantos grupos formou? 10 grupos, 9 grupos. Quantas bolinhas ficaram de fora? 5 bolinhas. Quantas bolinhas de gude no total caíram no chão? Então, se você formou 9 grupos, aqui tem 90 bolinhas, mais 5 que ficaram de fora, 95 bolinhas de gude. Responde lá. Na letra D, você vai desenhar, tá? Então, ela tinha 453 bolinhas, certo? Só que nós queremos saber quantas ficaram no pote, sabendo que 95 dessas bolinhas caíram no chão. Então, nós vamos fazer uma subtração, tá? Então, o que que vocês vão fazer? Vocês vão trocar também uma centena por 10 dezenas. Então, vocês vão desenhar lá 3 centenas e 10 dezenas, tá? E mais, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13 cubinhos, certo? E aí você vai riscar 95. Então, risque lá, ó, uma dezena, duas, três, quatro, cinco. E 5, né? 6, 7, 8, 9. 9 dezenas, risca lá. Depois mais 5 cubinhos, 5 unidades. 1, 2, 3, 4, 5, tá? E aí vocês vão contar o que ficou sem riscar. Então, ó, 3 centenas, 300. 5 dezenas, ó, 1, 2, 3, 4, 5. 5 dezenas, 50. 300 mais 50, 350. E mais 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, mais 8, 358. E aí você coloca aqui a resposta. Ficaram no pote 358 bolinhas de gude, tá? Daqui vocês vão desenhar daí, tá bom? Página 41. Construindo as sequências. Vamos lá. Exercício número 1. Gabriela está desenhando uma sequência de figuras pintando os quadradinhos. Veja as figuras que ela já pintou. Ela pintou aqui uma figura de laranja, duas de verde, três de azul clarinho. Não pintou aqui, e daí ela pintou cinco de rosa, tá? Qual número? Tá? Na figura 4, qual é a sequência de quadradinhos que ela tinha que formar aqui? 4, né? Porque foi na ordem, ó. 1, 2, 3, 4. Então, desenha aqui 4 quadradinhos, tá? Letra A. Quantos quadradinhos foram usados para formar cada uma dessas figuras? Então, você vai ter que escrever que a figura 1. Um quadrado, a figura 2, 2, a figura 3, 3, a figura 5, 5, tá? Quantos quadradinhos Gabriela vai pintar para formar a figura 4, 4 quadradinhos, tá bom? Então, vocês vão desenhar aqui e pintar 4 quadradinhos, certo? Exercício número 2. Descubra o segredo e complete a sequência. Ó, 805, 810, depois vem 815, 820, 825, 830, 835, 840. Escreva com palavras o número que está na figura vermelha, 825. O número que. Da figura verde tem quantas centenas? 8 centenas. Quantas dezenas? 3 dezenas. Quantas unidades? 5. Então, só colocar o número. O número que tem 8 centenas e 10 unidades está na cor da figura? 8 centenas e 10 unidades. Está na amarela. Então, escreve amarela.
O número que está na figura da cor laranja tem uma dezena a mais que o número da figura. Qual é? Ó, o número da figura que está na cor laranja é 815. Tem uma dezena a mais que o número da figura? Qual figura? Roxa, ó, porque aqui é 805, né? Então tem 10 a mais, tem uma dezena, então roxa, tá? Página 42. Descubra o segredo das sequências numéricas formadas pelos pulos destes sapinhos e responda as perguntas. Esse sapinho já deu 5 pulos do mesmo tamanho e ele vai continuar pulando assim. Então, ó, 2, 0, 2, 4, 6, 8, 10. Qual é o tamanho de cada pulo em tracinhos? Qual que é, ó? Dois tracinhos, ó. Um, dois. Certo? Depois, um, dois. Então, dois tracinhos. Escreva a sequência numérica dos seus 8 pulos. Então, você vai continuar aqui. 10, 12, 14, 16. Tá? Se o sapinho continuar pulando assim, ele vai pular até chegar no número 20? Aí você tem que ir fazendo os pulos dele, que sim, tá? Escreva assim. Esse outro sapinho saiu do número 1 e já deu 5 pulos e quer pular mais. Então, ó, do 1 ele foi pro 3, do 3 pro 5, do 5 pro 7, do 7 pro 9, do 9 pro 11. Escreva a sequência numérica de 8 pulos que ele vai fazer ainda. Então, do 11 ele vai para o 13. Do 13 ele vai para o 15. Do 15 ele vai para o 17, tá? Se ele continuar pulando assim, ele vai pular no número 20? Ó, 17, 18, 19. 1, 2, 3. Não, 19. Depois ele já vai para o 21. Ele vai pular o 20? Não, então não vai pular o 20, tá? Última folha. Esse sapo já deu 3 pulos. Então, ó, do 0 ele foi para o 4, do 4 ele foi para o 8, do 8 ele foi para o 12. De que tamanho é o pulo desse sapinho em tracinhos? Então, vamos contar lá. 1, 2, 3, 4. Então, de 4, 4 em 4, ó. 1, 2, 3, 4. Escreva a sequência numérica com mais 6 pulos. Então, ó, aqui tem 1, 2, 3, 4. Então, do 12 ele vai para o 16, do 16 ele vai para o 20, do 20 ele vai para o 24, tá? Aí você vai escrever 0, 4, 8, 12, 16, 20, 24. Pulando assim, esse sapinho vai pular o número 27? Não. Não vai pular no 27. Exercício 4. Agora você vai criar uma sequência. Desenhe 3 pulos do mesmo tamanho, tá? E aí você vai ter que responder aqui, porque a gente não tá na sala de aula, tá bom? Então, daí vocês vão responder aqui qual o tamanho de cada pulo em tracinhos, escrever a sequência formada pelos 3 pulos, e se o sapinho continuar a pular, qual o próximo número que ele vai pular? Certinho? E aí, nós vamos ficando por aqui. Beijos!